Bom, então dando continuidade ao capítulo 7º do Livro dos Espíritos, que está falando sobre o retorno à vida corporal. Hoje nós vamos iniciar na pergunta 335. Então nós estamos falando aqui da volta, né? O que é feito, o que nós fazemos para reencarnarmos, que é necessário. E aí a gente está percebendo aqui o trabalho que é fazer um planejamento reencarnatório, né? O trabalho que é voltar a um mundo corporal. E então na questão 335, Kardec vem iniciar agora falando sobre o corpo. E ele pergunta: o espírito tem o direito de escolher o corpo ou somente o gênero de vida que lhe deve servir de prova? Então, será que quando vamos reencarnar, nós temos o direito de escolhermos o corpo que queremos? Né? Se assim fosse, ninguém ia querer um corpo problemático. Engano, né? Brincadeira. A gente pensa assim agora que estamos aqui. Todo mundo aqui está aqui encarnado quer ter um corpo perfeito. Mas a gente sabe que quando estamos na espiritualidade, a gente não se preocupa com essa perfeição de corpo. A gente se preocupa com um corpo que vai nos ajudar a cumprir com as nossas provas, a passar pelo aprendizado que nós precisamos. Então a gente sabe disso. Agora, né? Um bonitinho, saradinho, nos ajudaria nas provas que precisamos passar, no aprendizado, né? Que nós estamos aqui realizando. Pois é, eu também me pergunto isso. Mas é o que a gente precisa, né? É o que cada um necessita. Então, a gente entende isso pela resposta aqui, ó. Então, a resposta dos espíritos foi assim: ele pode escolher também o corpo, porque as imperfeições do corpo são provas que o ajudam no seu adiantamento. Então, olha aí, vaguinho, não adianta reclamar, né? O seu corpício aí com as suas prótesezinhas é o que você precisa, meu querido, né? Então ele diz: o tipo de corpo vai nos ajudar nas provas que a gente precisa passar. Então é por isso que eu falei: agora aqui a gente quer ter um corpinho bonitinho, né? Todo certinho, todo organizadinho, né? Mas quando estamos na espiritualidade, a gente sabe, né? E pois é, Miriam, ainda tem isso. Muitos de nós somos amenizados, porque não temos condições ainda, né? Do corpo que realmente precisaríamos renascer. Então, mas lá, conforme estava falando, lá a gente sabe do corpo que vai nos ajudar, do corpo que vai fazer com que a gente tenha, nos impeça de cometer determinadas tentações do mundo material. Então a gente quer vir prevenido de todas essas maneiras. A gente não está preocupado aqui com um corpinho bonitinho, não. Está preocupado com esse corpo, né? E aí a resposta ainda continua dizendo assim: se ele vencer os obstáculos encontrados, mas a escolha nem sempre depende dele, que pode pedi-la, né? E eu me lembro que a gente, nos nossos estudos aqui no Leon Denis, o doutor Herman sempre dizia para a gente assim, né? Quando a gente ia lá conversar com ele, perguntar sobre essas orientações para os estudos de encontro, para o esclarecimento. Então ele sempre dizia assim: que a gente quer vir com todos os defeitos possíveis, porque a gente fez lá um monte de besteira, então sabe que tem que acertar as besteiras que fez, então quer vir com o corpo todo complicado. E aí os nossos guias, né, os nossos mentores dizem para nós: não, filhinho, calma, baixa a tua crista aí que você não vai aguentar isso tudo, não. Vamos por partes, né? Então, as deficiências do corpo físico que nós encontramos nas pessoas, elas não estão ali por questões de genética. Até é por questão de genética, mas porque foi apropriado para aquilo,
teve a necessidade dos genes provocar aquele tipo de corpo com aquelas imperfeições. Então, são necessárias aos nossos amigos, né? Ainda hoje eu estava pensando numa notícia que aconteceu, num fato triste que aconteceu aqui no Rio, ontem, antes de ontem. Um ônibus atropelou uma mãe com seus dois filhinhos. E a menina está internada ainda, em estado estável, o bebezinho tranquilo, né? Em Quintino, né, Dudu? Então, o bebê já está fora de perigo. E ela, a mãe, né, teve as duas pernas amputadas. Se não me engano, ela tem 27 ou 28 anos, uma coisa assim. O bebezinho, acho que era de 3 anos, e a menina um pouco mais. Então, eu fico pensando, né? E as pessoas, na reportagem, as pessoas comentando, que tristeza, como é que essa mãe vai viver agora? Ela está nessa situação. E ela está ainda teve traumatismo craniano. Então, com certeza, além desse quadro das pernas amputadas, deverá ter ainda alguma sequela. Mas aí, ao mesmo tempo, né, a gente tem esse consolo da doutrina que vem nos explicar, né? Veio após o nascimento. E aí, se a gente não tem esse conhecimento, a gente não entende o porquê disso, né? Como é que Deus permite que uma mãe com dois filhos é atropelada por um ônibus, né, por um, não está no lugar certo, ela não estava fazendo nada de errado, ela estava no ponto do ônibus, esperando outro ônibus, e vem o motorista, perde lá o controle do ônibus, não sei o que foi, desembestou lá e entrou pela calçada dentro, né, e acontece. Pois é, né? E aí a gente, mesmo assim, né, Vaguinho, com o conhecimento que a gente tem, a gente ainda tem determinados pensamentos. Mas, e aí o questionamento normalmente é esse: por que que Deus permite isso? Então a gente está vendo aqui, né? É claro que ele aqui está falando na hora do nascimento, mas a gente sabe que muitas das vezes acontece depois, pela necessidade daquele espírito que está ali. Com certeza, a situação que essa mãe vai ficar agora vai ser o quê? Um aprendizado para ela. Aos olhos do leigo, vai ser uma dor, vai ser um castigo, vai ser uma coisa terrível. Mas, dentro da lei, dentro da realidade, né, nós sabemos que não é que Deus quis que aquilo acontecesse. Deus não permitiu como castigo, como punição. Deus permitiu porque é uma necessidade dela passar por aquilo, né? É o aprendizado. Está de acordo com a lei divina. É isso aí, né, Wagner? Então, a gente tem esse consolo que a doutrina vem nos trazendo. Então, quando a gente vê criancinhas, né, que nascem, bebezinhos que já nascem lá com as suas deficiências, a gente sabe. Agora, aceitar, né? O mesmo caso do ônibus que virou lá no viaduto. As pessoas, por causa da irresponsabilidade de duas criaturas, discutindo, um motorista e um passageiro, outras sete vieram a falecer. Sete, se não me engano, né? Porque o ônibus despencou lá e tem mais alguns ainda no hospital internado em estado grave. Mas a gente sabe que isso não é punição, que isso não é castigo. Esse é o nosso consolo, né? A gente não aceita. Mas já não tem aquele pensamento de antes, do conhecimento que a doutrina nos oferece, de achar que seja castigo, né? Porque aí a gente vai questionar: castigo e aquele que já nasce com a deficiência? O porquê desse castigo? Se ele ainda não teve tempo de cometer erros. Então a gente sabe, a doutrina veio trazer essa verdade para nós. Por isso que ela é consoladora. Né? Nós nos penalizamos, nos condoemos com as criaturas que passam por esse sofrimento, é lógico, né? A gente não está aqui para dizer, não é isso, a gente tem até que ajudar e colaborar. Mas a gente sabe que não é castigo nem punição de Deus. Isso já é um alívio muito grande, porque antes a gente até se revoltava com Deus, eu mesma. Antes de ter esse conhecimento aqui, essas coisas quando aconteciam assim, a gente pergunta logo: meu Deus, onde que você estava?
que deixou acontecer uma coisa dessa? Que deixa acontecer uma coisa dessa? E aí a gente vem logo com que injustiça, né? E a doutrina vem nos esclarecer que não existe injustiça no mundo. Existe aprendizado. Injustiça, não. E muitas vezes, na maioria das vezes, um aprendizado, ele é dolorido. Então, aí na pergunta 335A, ele pergunta, insiste, né? Pode o espírito, no último momento, recusar o corpo que ele escolheu? Então, ele se preparou, escolheu aquele corpo com as imperfeições necessárias, por exemplo, mas aí na hora, e não quero, tem medo, fraqueja. E aí ele pode recusar? E aí a resposta vem, né? Se ele recusa, se o recusasse, ele sofreria mais do que aquele que não tivesse tentado nenhuma prova. Tá bom, Vaguinho, vai lá com Deus, bom trabalho. Então, olha só, se ele se recusa, ele vai sofrer muito mais, né, do que aquele que tentou passar pela prova. Então, é bom não recusar. A Miriam coloca para a gente, se a gente busca entender, até o consolo da doutrina é passageiro. Verdade, né? Aí na 336 ele diz assim, poderia acontecer que um corpo que deve nascer não encontrasse espírito para encarnar-se nele? Ou seja, né? Pode acontecer de um corpo ser gerado sem um espírito determinado para aquele corpo? Boa pergunta de Kardec. E a resposta, Deus proveria isso, né? A criança, quando deve nascer para viver, tem sempre uma alma predestinada. Nada é criado sem um desígnio. Então, olha só, não tem como um corpo ser gerado à toa, só pelo corpo. Sempre vai ter ali um espírito determinado para aquele corpo. Pode acontecer, sim, como a gente vê de casos, o espírito se recusar, como ele perguntou aqui antes, recusar o corpo, não querer. Aí é o que são os casos, um dos casos das crianças que nascem morta, né? A criança, o espírito que tem que cumprir só aquele período de gestação. E no momento dos 9 meses, né, a gente sabe disso, espírito que precisa passar só aquele período dos 9 meses. E no momento do nascimento também morre, nasce morto, né, são chamados nasce mortos. Então, isso a gente sabe que, mas tinha um espírito ali, né? Agora, Hamilton, você fez uma pergunta complicada. Complicada porque dentro do meio espírita, pelo menos no meio que eu conheço, que eu frequento, existem aí várias situações. Várias situações. Eu vou dar minha opinião. Diante do que eu já estudei, diante do que eu já pesquisei, diante do que eu já li e já questionei a espiritualidade da casa que eu frequento, a fecundação in vitro, se ele vai ser guardado, se a célula vai ser guardada, congelada, ali não tem espírito. Certo? O espírito vai chegar naquela célula, naquele ovo que está fecundado, no momento em que ele for necessário gerar o corpo. Agora, veja bem, eu não sei se é isso. Eu cheguei a essa conclusão, né? Eu cheguei a essa conclusão diante de tantas informações que eu tive. Enquanto ele está lá congeladinho, lá no congelado, não tem espírito. Agora, tem gente, né, que acha que tem. Eu, particularmente, diante do raciocínio que a doutrina me faz raciocinar, eu vejo que não. Para mim, não tem. Ele só vai se aproximar, só vai ser. Ali só vai ter o espírito quando chegar o momento da fecundação. Então, eu, falando numa linguagem bem simples, é assim. Aquele ovo vai ser utilizado para a geração de um
corpo para um espírito, o espírito está determinado para aquele ovo. Mas antes, para mim, ele não está, só no momento da fecundação. Né? O meu é achismo, mas é um achismo baseado em informações. Né? Nós tivemos umas palestras com o doutor Américo aqui no Rio. O doutor Américo fala muito sobre isso, tá? Mas em relação a essa possibilidade. Mas tem gente que acha que tem. A partir do momento que houve concepção, porque a concepção não foi ali no ato sexual, foi uma concepção em laboratório, né? Para gerar oportunidade de nascimentos de espíritos. Então, eu vou pela lógica. Ali, naquele vidrinho que está lá, congeladinho, não tem um espírito ali. Como é que eu vou explicar para vocês? Eu vejo assim, não vejo objetivo de um espírito ficar agregado a um ovo congelado. O que que ele está aprendendo ali? O que que ele está progredindo ali? No meu ponto de vista, Bete Rosado, nada. Então, eu sou da teoria daqueles que ele só vai ter um espírito quando chegar o momento da concepção, no sentido de colocar lá, quando vem aquele procedimento de colocar aquele ovo dentro de um útero mais feminino. Aí ali o espírito já está preparado. Acredito que aí sim o espírito já se aproxima daquele ovo para poder ser gerado, né? Justamente como o Brás colocou aí, o reencarnante ele fica assim que junto ali com a mãe, esperando a hora certa, e aí no momento em que, se for o caso de uma geração, de uma formação nesse sentido, né, de geração laboratório, inseminação artificial, no momento em que o ovo é colocado dentro do útero da mãe, o espírito já está ali junto com a mãe, se aproxima. Então essa é a minha opinião. Tá? Mas existem correntes, existem espíritas que acreditam, que acham que dentro lá do congelamento o espírito está lá. Porque no Livro dos Espíritos diz assim, inclusive eu tive uma polêmica, um debate a respeito disso, porque no Livro dos Espíritos ele diz lá que o espírito se aproxima do óvulo a partir do momento da concepção, mas veja bem, na época de Kardec não existia inseminação artificial. Então a gente tem que partir da lógica, né? Eu pelo menos faço dessa maneira, né? É polêmica, não, isso aí não tem problema. E eu não tenho vergonha de dizer para você que eu não tenho uma resposta concreta para te dar, porque não encontrei ainda. O que eu vejo, o que eu tenho é isso. Agora aí eu tirei a minha. Pois é. É o mesmo raciocínio do Zeke, né? Eu escrevi para a espiritualidade da minha casa e a espiritualidade me deu uma resposta nesse sentido. Então, eu acredito que seja dessa maneira. Agora, tem gente que diz que não é assim, que papapá, porque é desde a concepção e que o espírito pode estar ali também passando uma prova de ficar ali congelado. Eu não vejo sentido nisso, mas a minha colocação está aí. Se alguém tiver uma comprovação, uma explicação melhor, um esclarecimento melhor, a gente está aqui, o estudo é interativo. O microfone está aberto para quem queira falar, né? A Zélia coloca para nós ali, até os pais considerarem a gravidez a partir do ponto que a inseminação progride. Tenho parente bem próximo que tem tentado esse procedimento. Pois é, ainda existe isso, né? Aí as pessoas tentam e não conseguem. A gente sabe que aí também já é um problema de prova desses pais, desses casais, né? A situação deles não conseguirem é aí uma questão também de prova lá, da necessidade ou não de serem pais. Aí é outro caso também. E o Dudu coloca, toda pergunta é necessária, mesmo que não se tenha uma resposta nesse momento. Porque a hora ela virá. Sim, é questionamento. Cada um agora pode sair em campo para buscar informações e até trazer aqui para a gente. Aqui eu tenho é essa.
né, das minhas pesquisas, das minhas orientações, do que eu conversei, perguntei, procurei saber, até com o espírito, doutor Erma, da nossa casa espírita, a resposta que eu tenho é essa. O sêmen lá congelado, o ovo lá congelado, né, não tem espírito nenhum ali agregado. Ainda não. Só no momento em que ficar lá no barriguinha da mãe. Quando entrar na barriguinha da mãe, aí o espírito já toma conta. Tá bom? Isso é o que eu sei. Se eu tiver errada, vocês podem me trazer aí resposta certa, né? Aí é só o princípio vital, isso aí é verdade, senão também ele não geraria. Bom, aí na questão 336 ele perguntou: poderia acontecer de um corpo que deve nascer não encontrar seu espírito para encarnar nele? A resposta: Deus proveria isso. A criança, quando deve nascer para viver, tem sempre uma alma predestinada. Nada é criado sem um desígnio. Pelas respostas que a gente vê aqui, gente, a doutrina espírita é raciocínio. Então a gente vai raciocinando. Olha como ele diz aqui: Deus proveria isso. Então, assim como não existe um corpo, não tem um corpo sem um espírito, a gente vai raciocinar o seguinte: a partir do momento que entrou ali para ser gerado, o espírito está ali. Agora, esse espírito, ele tem que estar sendo preparado. Então, como é que ele vai estar lá grudado num troço que está congelado? Pensamento meu, de Bete Rosado, né? Se ele tem que ter todo um amparato, é preparado para poder reencarnar e vai ficar ali junto com a mãe, vai se agregar à mãe, né? Vai se agregar junto ao ter ambiência. Então, como é que ele está lá grudado num troço que está lá congelado? Mas, enfim, a gente tem que respeitar as opiniões, né? A Zélia coloca: verdade o que você diz, porque em algumas vezes tem tudo para dar certo e, no entanto, os óvulos fertilizados, injetados, clinicamente muito bons, não vão em frente. A gente sabe que aí é prova para pai. Aí são os pais que estão com a dificuldade ali. Aí eu te pergunto: será que nesses óvulos fertilizados que são colocados ali e não geram, não vão à frente, né? Como você mesmo está colocando aí, porque é uma experiência de alguém da sua família, será que tem espírito ali nesses óvulos que vieram lá do vitrinho, né? Será que ali tem um espírito agregado ali, aquele óvulo que estava lá dentro de um tambor congelado? Eu acredito que não. Até porque não vão à frente, né? Você ainda coloca aí óvulos fertilizados, clinicamente muito bons, e ele não vai à frente. Por quê? Né? Aí a gente sabe que é prova para os pais. Então veja bem, se tivesse um espírito ali, sabe, é uma coisa que você fica assim, não tem lógica uma coisa acontecer pro nada. Pro nada. É como a resposta daqui está dizendo, olha, tudo, nada é criado sem um desígnio, nada. Então tudo tem um objetivo, nada é por acaso, né? Então a gente vai raciocinando, eu raciocinei nesse sentido. Então, para mim, dentro desses embriões que estão lá congelados, não existe espírito nenhum ali junto, né? O Negrão coloca para nós: se a criança, quando deve nascer para viver, tem sempre uma alma predestinada, então o natimorto poderia não tê-la? É aquilo que eu falei ainda agora, o Negrão. Veja bem, o natimorto, ele vai ter, né? Eu posso até contar aqui para vocês um caso muito bonito que aconteceu aqui na nossa casa espírita. Ele vai ficar... São casos e casos, né? Pois é, Carmen, tem isso também, livro Missionários da Luz. Olha só, muitas das vezes o espírito, ele necessita apenas para completar uma reencarnação anterior, alguma coisa que aí é N situações, só daqueles 9 meses de gestação. Então, mas ele ficou ali junto. A criança, aí o corpinho nasceu morto, né? Outra situação, aquilo que a gente falou aqui, o espírito se recusar a nascer. Quando ele sente que está chegando o momento, os 9 meses, ele
não quer nascer mais, se retrai diante da prova, fica com medo, tem medo e não nasce. Então o corpo nasce morto. Mas assim, ali sim, a partir do momento que começou a gerar, tem um espírito predestinado para aquele corpo. Agora, existem N situações. Vou contar um caso para vocês de um casal, e eu conto esse caso porque eles me autorizaram a contar. Quem quiser pode vir aqui ao Rio de Janeiro e comprovar. O casal trabalha aqui na casa espírita que eu frequento. Ela já tinha um filho. Já era um casal assim de uma idade já um pouco avançada. O único filho que eles tinham já tinham 12 anos. E a menina engravidou, ela já beirando os 40 anos. Ela engravidou. E aí foi uma festa muito grande, né? Nossa, que felicidade. Fulana vai estar grávida. Aí foi aquela alegria nós, né? Os companheiros da casa. E ficamos acompanhando, né? E ela escolheu o nome, de repente, quando fez a ultrassonografia e viu, era uma menina. Então era Mariana. E Mariana vai nascer e tal. E fizemos aí chá de bebê, aquela coisa toda. Passados 9 meses, chegou o período de Mariana nascer. Mariana teve uma gestação tranquila, dentro das condições da mãe, que já ter assim, uma idade avançada. Mas foi uma gestação tranquila. Nos últimos dias, começou a ter os repousozinho dela lá e tal, e foi para o hospital. Ia fazer cesariana marcada. Quando fizeram a cesariana, a criança estava morta. Nasceu morta. Aí foi uma tristeza muito grande, né? Nossa, sem problema nenhum, não tinha apresentado problema nenhum. De repente aí a criança nasce e morre. Pois bem, aí nasceu, enterrou, foi aquela tristeza. Aí passou, vem aqueles consolos e tal, muito bem. Passado alguns meses, num trabalho de reunião mediúnica, essa criança veio dar a comunicação. Quer dizer, esse espírito que estaria ali, queria nascer com o nome de Mariana, veio trazer a comunicação. E foi uma coisa emocionante. Por quê? O que ela disse? Primeira coisa que ela fez, agradeceu ao casal, que na espiritualidade, no momento de emancipação de suas almas, concordou em ajudá-la naquela prova que ela precisava passar. E ela precisava justamente daquele período ali, de geração, de gestação, dos 9 meses. Então, que eles não ficassem tristes, que eles não ficassem aborrecidos, porque não foi nada, não foi nenhum. Porque todo mundo pensa, né, que foi alguma coisa que foi mal feita, parto mal feito. Sempre tem um monte de piruada que as pessoas ficam dando. Então, ela veio dizer que nada, não foi nada. Aquilo estava programado. Foi uma emoção muito grande dos outros médios, enquanto a médium que estava incorporada, então depois se desmanchou, né? Porque ela sentiu toda a sensação do espírito. Então ela falando que ela veio, precisava daquele tempo, precisava daquela situação, e que eles não tivessem nenhum sentimento de culpa, porque tudo estava planejado para acontecer como aconteceu. E aí ela disse que estaria sempre junto com eles. E até hoje a gente fala na Mariana, né? Mariana continuou sendo a nossa amiguinha lá na casa. Então, para você ver, são casos, e tem muitos casos, que nesse sentido do corpo, né? do neném nascer morto. Muitas das vezes prova para os pais também, né? Aí o espírito vem. Junta, é aquela história, né? A necessidade do espírito com a necessidade dos pais em relação a uma prova. Então a espiritualidade junta, o útil ao agradável. Né? O que a gente sabe dessas mortes coletivas, quando morrem muitas pessoas? Num acidente de avião, num acidente qualquer. É a espiritualidade agindo para atender a necessidade daquelas criaturas que precisam passar por aquela situação. Então é como se a gente dissesse, é unir o útil ao agradável. Precisa, então vamos aproveitar a oportunidade. Né? Aí a Miriam coloca, eu fiquei grávida e nem sabia, só soube quando perdi. Foi uma gravidez tubária, nunca entendi, mas sabia que era necessário.
Aquela coisa, a gente não entende, mas a gente sabe que não foi à toa. Né, Miriam? Eu já tenho isso comigo. A gente, às vezes, fica tentando querer entender e tal, procura saber e não compreende, não entende, mas a gente já sabe o que a doutrina nos ensina, que não foi à toa. Ou foi uma necessidade desse espírito que você começou a gerar, ou foi também uma prova para você, alguma coisa, um objetivo teve. Não foi à toa, não foi ao acaso, né? Então, Negrão, acho que esclareceu aí a tua dúvida ali em relação aos natimortos, né? A Vanessa coloca que a mãe perdeu duas gravidez de gêmeos, uma gravidez antes de mim e outra depois, e ambas de 8 meses. Tá aí, o motivo a gente não sabe, tá? O porquê você gerar uma criança de 9 meses, ela morrer, a gente não sabe, mas sabe que tem uma razão. E é uma razão lógica, né? Porque Deus não faz nada por acaso, Deus não faz nada para brincar, né? Quando a gente vai buscar a informação, a gente vai ter o esclarecimento. Vocês querem ver outro caso? Se eu fosse contar casos aqui, eu tenho uma porção. Aqui é na rua que nós moramos, aqui perto da obra social, onde o Centro Espírita Leão Denis tem a obra social, faz um atendimento para a comunidade. E uma família dessa comunidade, aqui perto mesmo da casa, em determinado momento, uma família de muito assim, de muita necessidade e de muitos filhos, eram 3 ou 4 irmãs, e aquela situação que a gente sabe, né? Filho do pai que não sabe nem quem é o pai, e via, vai só botando filho no mundo. Então aquela, tinha muitas criancinhas e eles eram atendidos na nossa obra social. E aí uma das crianças, um menininho na época de 3 para 4 anos, brincando no quintal da casa, se pendurou num tanque de roupa, aqueles tanques de roupa que eu não sei se vocês conhecem, que antigamente usava muito, feito de cimento. E o tanque estava solto, não estava chumbado ainda na parede. E o menino se pendurou no tanque, o tanque caiu em cima dele e ele veio a desencarnar. E aí foi aquele comentário, que foi relaxamento da mãe, que não sei, aí vem todas aquelas opiniões, né? Todo mundo vem dar uma piruadinha, fazer julgamento, botar o dedo, apontar, que não sei o que, não sei o que lá. Muito bem, a mesma situação, passado alguns meses, a criança veio dar a comunicação na nossa reunião mediúnica. Então ela explicou muito bem, não tinha ninguém, tinha culpa de nada. Ninguém tinha que se sentir culpado, porque aconteceu o que estava determinado a acontecer. Ele tinha que cumprir somente aquele tempozinho, a idade dele, dos 3, acho que eram 3 ou 4 anos, não me lembro, mas nessa faixa. E não foi culpa de ninguém, não foi desleixo, a situação foi aproveitada para que ele desencarnasse, porque era o momento que ele tinha, e que ele estava bem, que ia se preparar para uma nova. Então, são situações, o que a doutrina nos esclarece, né? A gente tem que entender isso, não tem que ficar procurando os porquês. O que a gente tem que entender é isso. Não aconteceu porque Deus estava distraído. Não aconteceu porque Deus não quis. Não aconteceu porque Deus quer castigar. Não aconteceu porque é punição, seja lá o que for. Aconteceu por necessidade nossa. Tá? Aconteceu para uma necessidade da pessoa de aprendizado, de resgate, de reparação, seja lá o termo que vocês queiram usar. Aconteceu para atender uma necessidade da criatura que está passando por aqui. Disso a gente tem que ter certeza, né? Porque diante dessa resposta aqui mesmo, na questão 336, a gente tira essa conclusão. Nada é criado sem um desígnio. Então, Deus não fez nada à toa. E não deixa que nada aconteça à toa por acaso. Na questão 337, ele pergunta: a união do espírito com determinado corpo
pode ser imposta por Deus? Resposta: pode ser imposta da mesma maneira que as diferentes provas, sobretudo quando o espírito ainda não está apto a fazer uma escolha com conhecimento de causa. Então, veja bem, essa imposição aí não é no sentido de impor para castigar, mas é imposta pela lei, é imposta por Deus, para atender a necessidade do espírito, que muitas das vezes não está em condições de escolher a prova, de escolher o corpo, de escolher nada, né? Então, a lei se prepara para isso. A lei age, ou seja, é Deus agindo. E ele continua: como expiação, o espírito pode ser constrangido a se unir ao corpo de uma criança que, por seu nascimento e pela posição que terá no mundo, a tornar-se para ele um meio de castigo. Poderá tornar-se um meio de castigo, mas a gente sabe que não é castigo, é educação. Então, esse caso aqui, a gente pode lembrar daquelas crianças que nascem com deficiências mentais, chamadas crianças excepcionais. Existe uma variação muito grande, desde uma coisa bem leve até aquele que vem até com corpo deformado, né? Aqui no Rio de Janeiro nós temos instituições específicas para tratamento dessas crianças, e uma delas é a Vicente de Moretti, aqui no Rio, que é muito conhecida, e a gente ali encontra crianças com essas dificuldades, de corpos defeituosos, totalmente cérebro, totalmente comprometido. Mas aí é o que ele está dizendo aqui: expiações. Mas expiações para quê? Para educar aquele espírito que está ali. Então ele precisa ficar como se fosse tolhido, limitado num corpo defeituoso, sem condições de fazer nada, para refletir, né? Porque o corpo está defeituoso, certo? Bem, o que ele está passando, por que que ele está ali. Então, para ele está vendo aquilo como um castigo. É um sofrimento, você imagina. E normalmente, também já foi nos dito isso, normalmente são espíritos inteligentíssimos. Desenvolveram uma inteligência, o lado intelectual muito grande numa encarnação passada, mas utilizaram a inteligência de maneira equivocada, né, para o mal. Então precisam vir desse jeito para refletir sobre as besteiras que fez. E aí ir se educando, né? Não, Patrícia, não. Nem sempre caso de suicídio a criatura vem com essas lesões mentais, não. Olha, vocês querem ter noção do que seja nascer com uma lesão cerebral? Existe um livro que eu acho muito bonito, lindo. O nome dele é Deficiente Mental. Por que fui um? Da Vera Marinzek, acho que é Vera Marinzek, eu sei que o sobrenome dela é esse, é Marinzek. Então ela ali traz casos de psicografados, de espíritos que nasceram nesses corpos defeituosos, e eles vêm ali contando as experiências deles, o porquê que nasceram, o que que fizeram para nascer naquele corpo. Vera Marinzek, é isso aí, Vera Lúcia Marinzek, isso mesmo. Eles nasceram naquele corpo, por que que nasceram naquele corpo, têm noção de tudo que lhes acontece e entendem. Uns, claro, entendem e passam pela prova tranquilamente. Outros não se revoltam, não entendem o porquê daquilo. Mas, Patrícia, nem sempre suicídio vai trazer corpo lesado. Não é? Ele pode trazer lesado, que eu digo mentalmente, né? Ele pode vir com problemas, isso aí, Negrão colocou bem, com outros problemas de saúde, doenças assim complicadas, mas não necessariamente doença mental,
né? No caso, por exemplo, tiro do ouvido, né? Quem, não é lei isso, gente. A gente está falando aqui, pode ser, né? Você, o cara se suicidou e deu um tiro no ouvido. O que, que aconteceu? Ele, isso aí, Tico, ele lesionou o perispírito naquela área, né? Então, aquela área do perispírito dele, da audição, ficou lesionada. É lógico que ele vai nascer com uma deficiência qualquer naquela área ali da audição. Vai depender de cada caso, é um caso. A Patrícia pergunta, mas não tem que, tipo, pagar por isso? Não, eu não gosto muito desse termo pagar, tá? Eu gosto muito do termo refletir. Porque todo suicídio, Patrícia, ele marca o perispírito, né? Ele marca o perispírito. Então, numa reencarnação seguinte, essa marca do perispírito, ela tem que sair. Então, vai depender de onde ele marcou. E nem sempre todo suicídio vai lesionar o cérebro. Tá? Um exemplo que o Negrão colocou aí, por exemplo. A criatura morreu por excesso de remédio. Pode vir com um câncer no estômago. Pode vir com um problema de gastrite. Pode vir com uma úlcera. Isso aí vai variar de acordo com a necessidade do que ele precisa resgatar. Tá? Eu gosto mais da palavra resgatar do que pagar. Porque a gente não paga nada. A gente aprende a não cometer as besteiras que fez, né? Sim, sim. Tudo que você faz, Tico, tudo, todos os nossos atos, eles são marcados no perispírito. Sejam eles bons ou ruins. Quando eles são bons, os atos são bons, o que vai acontecendo? A gente vai limpando o perispírito. Né? Quando a gente está fazendo coisa boa, atos bons, trabalhando na caridade, pensamentos bons, a gente está purificando o nosso perispírito. Quando a gente está cometendo atos negativos, atos ruins, a gente está o quê? Acumulando manchas negras no nosso perispírito. Como a gente, o nosso destino é ter o perispírito limpinho, purinho, purificado, então a gente vai ter que ter reencarnações para ir limpando esse perispírito. E essa limpeza vai acontecendo dessa maneira. São as doenças que nós chamamos das expurgações. Então, tudo aquilo que a gente faz contra o nosso perispírito, a gente vai ter que refazer e retirar aquilo que está feito ali, né? A Patrícia diz, mas se alguém se joga de algum lugar, não viria em outra encarnação com o corpo deformado? Sim. Poderia vir ou não, Patrícia. Né? A doutrina espírita, ela nos esclarece que cada caso é um caso. Ele poderá vir, todo mundo diz que as deficiências do corpo das pessoas que nascem em corpo deficiente, não, é porque cometeu suicídio pulando, nem sempre. Não necessariamente. A gente não pode determinar que isso é isso. Tudo é dependendo da necessidade do espírito. Então, ele vem com o corpo, é o que a gente está estudando aqui. Ele vem com o corpo para atender aquela necessidade que ele tem de se resgatar com o erro que cometeu, com o equívoco que cometeu numa encarnação. Tá? O Nando colocou para nós, ouvi falar que se eu causo um dano na pessoa, esse dano pode refletir no meu perispírito também. Com certeza, Nando. Se você ouviu falar, então tenha certeza disso. Até um pensamento ruim, você não precisa nem causar o dano. Pensar coisa ruim em relação a alguém, você já está colocando uma manchinha no teu perispírito. Tenha certeza disso. Isso eu falo porque é o que a doutrina nos ensina, é o que a gente sabe e eu já pesquisei também sobre isso. Então, qualquer até... Por que, que a gente tem que ter cuidado com os nossos pensamentos? Né? O que, que Jesus disse lá? Vigiai e orai. Tá? Tenha cuidado com o que você está pensando, porque o teu pensamento vai refletir em você também. É lei de causa e efeito, gente.
Não tenho o que questionar, o que duvidar. Lei de causa e efeito. Tudo aquilo que você faz, qualquer ato que você tenha, até em pensamentos, porque como diz o ditado aí popular, a gente peca também por pensamento, até os pensamentos que nós emitimos, eles também vão se refletir consequências para nós, né? Deixa eu ver aqui se alguém colocou mais alguma coisa. Dudu colocou, só se é o corpo, se o corpo caiu em pé e achatou. Ah, tá, sobre o lance do anão. É, mas muitas pessoas dizem isso, viu, Dudu? Eu já ouvi as pessoas dizendo que a pessoa, o anão é porque ele se suicidou numa vida se jogando de um lugar bem alto. E não é isso, não é necessariamente, né? O seu Altivo, nosso dirigente aqui no nosso centro, ele dizia que a gente não pode colocar doutrina espírita ali como retratinho 3x4. Ah, porque você nasceu com isso, é porque você fez isso. Ah, você nasceu com isso, é porque você fez isso. Não necessariamente, né? Você tem que resgatar agora. Você tem que se acertar com a lei, né? Mas não dessa maneira. Não é lei de talião, né? É isso aí. O tio coloca: se matar a espada, morrerá a espada. Causa e efeito, tá bom? Agora, muitas das vezes você não tem que passar da mesma maneira que você cometeu, porque às vezes você não vai nem aprender. Então vai ter, como é que você vai aprender? Você fez uma coisa ali errado. Vamos falar bem numa linguagem simples. Você fez alguma coisa errado. Como é que você vai aprender que aquilo ali não é errado? Sofrendo as consequências daquele ato em cima de você. Então, por exemplo, você provocou dor em alguém. Você não tem que necessariamente alguém vir fazer uma dor em você. Agora, você tem que passar por uma dor. Não sei se eu estou me fazendo entender. As coisas não é assim, tico e taco, né? Aconteceu assim, aí você tem que pagar assim. Então, se você matou com tiro, você vai ter que morrer com tiro. Não é assim, a lei não é essa. Você tem que se resgatar com a lei, e aí existem N maneiras de você se acertar com a lei. É aquilo que Jesus nos ensinou. Aquela lei de talião ficou lá para trás. Pão, pão, queijo, queijo ficou lá para trás. Agora a gente sabe como é que as coisas são. Né? Muitas das vezes, você diante do teu comportamento, você vai aliviando até, entre aspas, a sua pena. Tem um caso também, se não me engano, é no Missionários da Luz, num dos livros do André Luiz, eu não sei se é Missionários da Luz ou Mensageiros, que o cara, ele ia reencarnar e ele tinha que, por ter sido um grande, ele era. Não sei se ele foi carrasco, uma coisa assim, numa encarnação, e ele maltratou muita gente, ele viria numa encarnação para perder um braço, né? Ele teria que vir para perder o braço. Nasceu para levar aquela vida até determinado ponto onde ia acontecer alguma coisa e lhe seria amputado aquele braço. Não é livro de André Luiz, não, me lembrei agora, é no livro de Hilário Silva. A vida continua, de Hilário Silva, nesse livro que está esse caso. Então ele diz lá, mas diante da vida que ele estava levando, se tornou um bom homem, era caridoso, trabalhava no bem, o que que aconteceu? A pena dele foi atenuada. Em vez dele perder um braço, ele perde só a mão, se não me engano, mais ou menos isso, né? Então a gente tem que entender que a doutrina, o que que a doutrina nos ensina? A vida não é aquela coisa assim, rígida, né? De não, é assim, assim, não. Você vai aprender de acordo com a tua capacidade de aprendizado, que você tem para aprender, do que você precisa, né? A Cícera coloca assim: chegando do outro lado, vamos retirar o extrato, débitos e créditos. Aí, é isso aí, né? São os créditos e o que você tem para pagar. Aí vai fazer lá a balança. Vamos tirando e ver o que que sobra. Tá devendo, se ele tivesse sido melhor, teria perdido só o dedo. Pois é.
A Carmen coloca para nós que nos Missionários da Luz, Sigismundo assassinou um irmão e esse irmão o recebe como filho. Pois é, tem essa história também lá no Missionários da Luz. Gente, avisa para o negrão aí como é que tá o som, coitado, que ele tá ali perguntando. É o dele que caiu. Bom, vamos a mais uma perguntinha aqui. Na 338, então ele diz assim: se acontecesse que muitos espíritos se apresentassem para ocupar o mesmo corpo que vai nascer, o que decidiria entre eles? Olha só, então a gente tem lá, vai ser gerado um corpo, e aí os espíritos, a necessidade é grande, o pessoal está desesperado lá para reencarnar, para poder se acertar com a lei, muitos espíritos por um corpo, o que que vai acontecer? Resposta: muitos podem pedi-lo. Mas é Deus quem julga em casos assim. Qual é o mais capaz de preencher a missão que a criança se destina? Mas, como já disse, o espírito é designado antes do instante em que deve unir-se ao corpo. Olha só, o espírito ele é designado antes do momento em que ele vai se unir ao corpo. Então, quando um casal, né, tá namorando ou então tá se paquerando, o casal está paquerando. O espírito que vai nascer como filho daquele casal já está próximo a eles. Engraçado que há pouco tempo atrás, algum tempo atrás, tinha uma propaganda na televisão. Eu não me lembro do que era mais, mas era uma menininha que ela vinha como ela vinha contando e ela dizia assim: aquele ali é fulano, ela é fulano, né? E eles vão se encontrar. E eles iam para um lado, ele ia para o outro, ele ia para o outro. Mas aí ela dizia assim: mas eles vão se encontrar porque eu vou ser filha deles. Eles vão ser meus pais. Mais ou menos assim, uma propaganda de um, não sei se era cartão de crédito, de viagem, uma coisa assim. Interessante isso. Está acoplado ali com a mãe e ela não está nem imaginando que vai ficar grávida, né? Vamos lá, deixa eu ver o que que o Chico perguntou aí. Receber a vítima como filho não anula a dívida de crime de morte? Olha, eu acho que sim, né? Eu acho que sim, Chico, porque senão por que ele viria? Qual o objetivo da vítima ter vindo como filho? É para eles se entenderem. Ah, e o Francis lembrou da propaganda, do cartão credit card, é isso mesmo. Então é para eles se entenderem, tem uma razão de ser, né? Então, por exemplo, eu cometi um crime, eu mato alguém nessa minha vida aqui agora. Esse alguém que eu matei, eu virei e venho como filho dele, ou vice-versa, ele vem como meu filho. É com o objetivo de acertar-se com a lei. Com certeza. Isso aí, não tenho dúvida quanto a isso. A questão do anular, eu não é o termo bem que se usa. É acerto com a lei. Porque você comete um crime, você está devendo. Então, você está devendo, você tem que se acertar, né? E aí existem N maneiras de você se acertar com a lei. O Hamilton coloca: o que vai decidir é a afinidade espiritual ou possibilidade da ajuda mútua na família espiritual. Sim, tudo é preparado de acordo com as necessidades de ambos, tanto dos pais como daquele filho que vai nascer ali. A gente ainda vai entrar nessa questão mais adiante lá, quando fala isso, né? E a Miriam colocou: não é olho por olho, dente por dente, é para quitar o débito através do amor. É isso aí, né? Deus veio ensinar para gente. Moisés ensinou que era olho por olho, dente por dente, mas a verdade não é dessa maneira, né? Tem aquelas, vamos dizer, as atenuantes. Tem os agravantes, existem um monte de coisa que vai fazer com que a situação aconteça na maneira. Agora, sempre vai ter uma razão, sempre vai ter um objetivo. E sempre é um objetivo de progredir. O objetivo, um planejamento reencarnatório é sempre feito com o objetivo de aprenderem.
de se educarem e de se tornarem melhor. A gente falha, às vezes não consegue esse entendimento, não consegue vencer aquela prova, mas o objetivo é esse, né? É sempre fazer com que aquele espírito cresça, com que aquele espírito evolua. Jesus anulou sim, Tico. Você não me leve a mal, não, mas Jesus anulou sim. Até porque a lei do olho por olho, dente por dente, não é lei divina. É lei do homem. Foi uma lei criada por Moisés. A lei de Deus é a lei do perdão. Mas a gente precisa entender como é que ele disse, por que e como ele disse aí. Não. Você tem que ler o texto todo. Se você pegar só essa expressão aí, vai ser olho por olho, dente por dente. Mas se você for lá e ler o texto todo na Bíblia, como está escrito, você vai ver que não é isso. Ele também disse: eu não vim trazer a paz, eu vim trazer a guerra. Que guerra é essa que Jesus veio trazer? A gente tem que entender o que que Jesus queria dizer. A lei mosaica, a lei que está lá olho por olho, dente por dente, não foi lei de Deus. A lei de Deus são os 10 mandamentos. Nos 10 mandamentos não existe isso. Nenhum dos 10 mandamentos está lá. E Jesus veio e disse: eu vou te ensinar um só mandamento. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Em momento nenhum ele disse que tinha que fazer olho por olho, dente por dente. A gente tem que... É o capítulo A Moral Estranha. Isso mesmo, Hamilton. Tá lá, capítulo do Evangelho. Estranha moral. Tá bom, então, para você existe, para mim não existe. Tá bom? Não vamos nos desentender por isso. Não matarás. Mas ele não tá lá dizendo. Em momento algum. E ali, você pega a Bíblia e vai ler, meu querido. Tá lá, olha, o primeiro livro, a Gênesis, os três terceiros livros do Novo Testamento, Número, eu não sei a ordem qual é, mas são eles: Número, Deuteronômio e Levítico. Aquelas leis que tem ali, que são quase 600 leis, se eu não estou enganada, elas foram criadas por Moisés. Para educar um povo completamente bárbaro, completamente mal educado, completamente sem noção nenhuma de respeito ao outro, de amor ao próximo. Então Moisés precisou criar aquelas leis ali, do olho por olho, dente por dente, trazendo a ideia de um Deus que castigava. Está bem claro para nós com a doutrina espírita. Ele criou a ideia do Deus que castigava. E Jesus veio dizer que ele vinha trazer agora o Deus do amor e não o Deus que castigava. Aquele Deus terrível do Novo Testamento. Olha lá e diz, do Novo Testamento. Pois é, essa punição aí do filho até a terceira e a quarta geração é o quê? É a reencarnação, que você mesmo vai nascer na sua terceira ou na sua quarta geração. E aí as pessoas interpretam como se eu estivesse pagando os erros dos meus tataravós. Eu não posso ser responsável pelo que os meus tataravós fizeram, né? Mas você que está citando Moisés, porque olho por olho, dente por dente, é Moisés que disse. Não foi Jesus, né? Bom, mas o nosso tempo está ali já esgotado, a gente não pode ser indisciplinado. Vamos encerrar aqui o nosso trabalho. Na próxima quarta-feira estaremos aqui de novo, né? Isso, comunhão de pensamento, Dudu. Eu ia falar isso, convidá-la, né? Se a Miriam, que está aqui hoje nos visitando, verdinha, gostaria de fazer a nossa prece. Meus amigos, eu vou convidar a todos para quarta-feira estarmos aqui com o livro dos Espíritos, com o livro dos médiuns, desculpe. E na próxima sexta-feira a gente continua aqui com o livro dos Espíritos, tá bom? Na próxima semana. Tenha um bom final de semana. Assim que a Miriam terminar, quarta e sexta, Milton.
Nossos estudos são às quartas e às sextas. E hoje à noite nós temos a sala Luz nas Sendas, com a nossa querida Miriam também, e temos a sala Seara Espírita, que nós estamos estudando lá o livro A Gênese também, que é muito bom. A Seara Espírita a partir das 21 horas e a Luz nas Sendas a partir das 22 horas. Então, vamos.